Eu morava em Estela Maris antes, né? Aí eu tinha uma vizinha chamada Geórgia. Segundo ele, essa vizinha falava muito de mim pra ele, né? E ela sempre que encontrava a gente, falava de Marina. Dizia que era uma mulher linda, que era o meu perfil, que era uma mineira de Teoflotone. E eu ficava assim, de Teoflotone? E ela falava, é, lá de Teoflotone. Eu falei, ah, tá bom. Uma certa vez, né, eu estava na minha clínica odontológica e lá tem um dentista que ele é amigo de Marina, é colega dela, inclusive já trabalharam junto um tempo. E na época que eu conheci essa Marina, eu sabia que ela estava namorando, então assim também a gente só se conheceu e nada demais. Aí depois de muito tempo, eu conversando com ele sobre documentação, sobre clínica, alguma coisa da clínica que envolvia a clínica que Marina trabalhava, não lembro o motivo, a gente comentou alguma coisa do nome de Marina. E aí, quando eu comentei do nome, ele chegou assim e falou, ah, inclusive ela já tá solteira há um tempinho aí. Cara, quando ele falou isso, que ela tava solteira, eu não pensei duas vezes em ir atrás dela. Não sei o porquê, sabe aquela coisa de sentir a intuição mesmo, de querer conhecer a pessoa, de achar que aquela pessoa é uma pessoa do bem, uma pessoa interessante, agradável. Ele tinha acabado de saber que eu tinha ficado solteira. Aí, me procurou pelo Facebook também, né? Depois eu pedi o WhatsApp dela, ela fez um doce no início, se fazendo de difícil, mas depois me deu o WhatsApp dela. Falando que queria sair para poder almoçar e tudo, falando que tinha uma clínica em Cajazeiras, e eu achando que era proposta de trabalho, né? Aí eu falei, bom, beleza, conversa vai, conversa bem. Ele me chamou para poder almoçar um dia, e eu falei, bom, vamos, né? Não estou fazendo nada, vamos lá. E também eu estava na fase de curtição, eu queria conhecer apenas. Aí esse dia foi engraçado, né? Almoçamos. Aí no final do almoço ele foi me levar na clínica, né? Que é próximo da clínica dele também. E aí não pensei duas vezes, vi aquela morenaça, né? Aquela super mulher, mulher maravilha, ali do meu lado. E aí tem aquele ditado, né? A gente não vai deixar pra fazer depois o que a gente pode fazer hoje. Aí ele foi tentar me beijar no carro. Eu peguei e falei, não, coisa mais sem graça, acaba de almoçar e já quer beijar. Tu não, dá licença, não é assim não, ó, tô atrasada, deixa eu ir atender que meus pacientes estão me esperando. E aí tentei beijar ela e ela se saindo, tentando abraçar ela e nada. E aí então eu, como né, sempre fui muito respeitador, deixei ela um pouquinho, respeitei o momento dela, só que também eu não desisti, né? Eu falei, ó, então vamos fazer o seguinte, já que aqui você não tá querendo, não tá agradável, às vezes, o lugar, é porque tem coisas que a gente não pensa, a gente faz, e aconteceu. Então, eu quero te convidar pra gente jantar hoje à noite, pra gente continuar a nossa conversa. Ela falou, ah, então a gente vê. E aí, de tarde, mandei mensagem pra ela. Aí, logo quando eu cheguei na clínica, eu já recebi uma mensagem dele, falando, ah, gostei muito de almoçar com você e tal, queria combinar também de sair pra poder jantar. E isso no mesmo dia, né? E eu achando estranho. Tô, gente, o menino mal me conhece, já quer almoçar comigo, jantar comigo, tem alguma coisa errada aí. Ela aceitou o convite. De noite, ela acabou indo lá em casa, me encontrou, a gente saiu pra comer um japonês. E depois eu fiquei naquela sem saber pra onde é que eu ia, né? E doido pra ficar com Marina. E acabou que eu deixei minha intuição levar também. E parei no condomínio perto do meu, que tem um lugar agradável, perto da praia, que eu sou louco pela praia, tanto eu quanto ela. Só que a mesma vontade que eu tive de tarde, eu tive de noite. E quando eu menos esperei, no meio da conversa também, eu fui encostando nela e a gente acabou se beijando. Aí foi o nosso primeiro beijo. Foi lindo.
uma história assim muito marcante que marcou o nosso início era o seguinte, na nossa clínica, né, de radiologia, a gente tem uma pessoa que fica responsável por entregar as documentações, que são as documentações ortodônticas para fazer o tratamento ortodôntico. E geralmente eu sempre pedia o boy para entregar em todas as clínicas. E toda vez que eu ia na clínica e eu chegava lá, perguntava às funcionárias, tem alguma documentação lá para Vamos Sorrir, que é a clínica que a Marina trabalha? Ela falou, tem. Eu falava, deixa essa aí, que essa aí quem vai entregar sou eu. Então assim, isso ainda no nosso início. E eu fazia questão de entregar toda a documentação para ela. E toda vez que eu chegava lá, eu falava, oh, gente, tem documentação. Geralmente a gente entrega na recepção. E no caso de doutora Marina, quem entregava pessoalmente era eu. Aí eu solicitava, dava um encaminhamento para os meus pacientes, tudo direitinho. Quando a pasta ficava pronta, em vez de ele mandar o motoboy da empresa levar a documentação lá para mim na clínica, o que ele fazia? Pegava todas as documentações e ia levar pessoalmente lá na clínica. Gente, era engraçado demais, né? Porque imagina você estar lá tranquila, olhando lá no sua sala suas coisas e tal, estudando. Aí chega a pessoa, né, do nada lá na sua sala entregando a documentação. Era engraçado demais. E nisso ele aproveitava, né? Ele é gaiato. Ele aproveitava para poder ficar lá conversando, aproveitava minhas horinhas de folga, que eu não tinha paciente, e ficava lá papiando comigo. Pode sentar aqui? Pode, fica à vontade. E era engraçado que eu sentava na sala, às vezes tinha paciente esperando, e a gente conversava e não conseguia parar de conversar. Ela precisava atender, eu precisava voltar para o trabalho, mas a gente não conseguia sair. Tinha que sair porque não tinha jeito. Então, assim, foi uma história muito marcante, porque todo mundo sabia. Chegou a documentação lá na Rádio Oral, que era a nossa clínica de radiologia, eu não deixava ninguém entregar, quem entregava era eu. E eu falava isso para ela, e ela se acabava de rir. Foi um fato muito marcante, que eu nunca fiz isso com ninguém, e com ela eu fazia questão de entregar. Trabalhava dobrada, às vezes eu ia na hora do almoço, só para poder ficar mais um pouquinho do lado dela. Amor, você sabe o tanto que eu sou tímida e o quanto é difícil eu estar falando aqui pra você. Mas ó, eu queria te falar o seguinte, eu te amo demais, você é tudo pra mim, você bem sabe. A nossa sintonia, a nossa afinidade, só a gente sabe. E eu acho que Deus é muito bom pra gente, sabe? Que permitiu a gente se encontrar nessa vida. E é com você que eu quero ficar a minha vida inteira. Juntinho, pra sempre. Te amo, beijo. E hoje, que é o grande dia, eu quero aproveitar para te dizer que você é a mulher da minha vida. É com você que eu quero construir a minha vida, tanto na minha carreira profissional, quanto, né, na nossa vida familiar, ter a nossa família. E aproveitar também para te dizer que você mudou minha vida para melhor, né? Eu tenho certeza que pessoas boas atraem pessoas boas e que fazem essas pessoas boas crescerem cada vez mais. E eu vejo a gente conquistando nossos objetivos cada dia mais. Então, assim, tenha certeza que eu só caso uma vez na vida e esse casamento é com você e vai ser para a vida inteira. Te amo. Nessa vida nada se leva e no fundo todo mundo espera o amor que venha pra somar, pra o santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, e o fim nem precisa rimar.